sai, de colocar os ufados. Tu és despedida. Bom dia, ufados. Qual é a vossa nova magistra? Eu sou Dona Vera, vossa nova magistra. Nova é a nossa mate. Eu até escrevo quase um quinto. Sim, eu vou já te escrever. Quanto é ao 110 partir com 9? Mara? Levanta. Qual é o direito? A Reno está aqui. Não vamos? Bravo! Agente César, a mate. Estes aí, fãs, é bem divertido para o toalete. Ok. Tchau. Tchau. L'ambulanza la mulanza viene giù per dividerlo. Da studio se da c'è scuola. Ah, ci avesse voi pensato. Oh no. No, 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 ti resti qua. No. Secondo me questo TV. Alla polizia. Allo? Allo?
No banho cai na magistra, se é da turno, ponha a outra magistra. E em Joyce cai? Pelo Instituto Fetano. Ok, não nido. A polícia do sapato. Tira que eu já. Eles me despedirem, é só me processo, faz e doce a água que não é a data mais põe. Ok, ok. Tenha, tenha. Vai, posso te ajudar, meu Deus? Alô, polícia. Alô. Não vai com a... Esqueci de quê? Alô. Alô. Não vai com a uma magistra que é dada em ponha pela outra magistra. Aí, em dois, quai? Pela escola da... De... Instituto. Vai pra família. Laia? Coisa estúpida. Fuck, isso é também do espelho. Didi, du musst das nicht rein. Okay.